A Agência Nacional de Saúde Suplementar fixou em 13,55% o índice máximo de reajuste a ser aplicado neste ano aos planos de saúde contratados a partir de janeiro de 1999. O percentual vai incidir sobre o contrato de cerca de 8 milhões e 600 mil beneficiários. Mas atenção, a cobrança com reajuste deverá ser feita só a partir do mês de aniversário do contrato. Em caso de dúvida, os, os consumidores devem entrar em contato com a ANS por telefone ou acessar o site da agência.